E, pô, como é que foi a adaptação para o MMA, cara? É uma arte marcial totalmente diferente, cara. É, tem wrestling, tem jiu-jitsu, tem grade, é octógono, cara. Como é que foi juntar todos os fatores, cara, nos treinos? Mano, o treino é muito maçante, assim, sabe? O treino é muito desafiador, cada dia você tá aprendendo coisa nova, é muito, muito difícil, muito forte. É outro esporte, não tem nada a ver, o kickbox é uma arte marcial totalmente diferente do MMA. O MMA engloba muita coisa, tem que treinar muita coisa. Hoje é um esporte que a gente pode chamar de MMA, né? Mas tem muitas coisas que você precisa treinar para poder conseguir juntar elas. E o lance mais difícil é você conseguir conectar essas artes, assim, sabe? Esse é o grande desafio, você conectar o. Adianta ser bom em uma coisa só, né, cara? Ser muito Não bom de adianta. wrestling, muito bom de trocação, tem que saber fazer tudo. Tem que Juntar saber tudo. tudo e tem que conseguir conectar tudo. Às vezes você vê cara que é bom, você vê o cara boxeando, o cara é bom pra caramba, você vê o cara treinando o wrestling, a galera, ele é bom pra caramba, jiu-jitsu, ele. Pô, faz várias posições, se defende bem, ataca bem, sabe raspar e tal. Mas você vê na hora que junta o MMA ali no cage lá para fazer a luta mesmo, o sparring, o cara não consegue desenvolver também. Então, o grande segredo é você conseguir conectar essas artes ali, sabe? Na hora do sparring, na hora da luta. Então, esse é o grande desafio, é bem difícil isso. A gente tem, pô, eu vejo o Jon Jones como exemplo, assim, é um cara que consegue conectar melhor isso, assim. Então, um Ah. cara que eu tenho como espelho, assim, é um cara que eu acho que melhor conectou a parada, assim. É um cara que melhor conectou a arte, sim. Então, o grande desafio é esse. O treino é muito maçante, mano. O treino é muito duro. O treino machuca demais. Você fica muito cansado, o corpo fica dolorido. Você fica com sono o tempo todo você tá cansado. E mesmo fazendo tudo certinho, você vai ficar cansado. Não tem como. O treino de wrestling, seu corpo trabalha tudo na mesma semana, então. É muito desafiante mesmo. Para o fisiologista, para a parte da ciência do seu campo, é os que mais sofrem para conectar tudo isso. Você treina boxe, você treina kickboxe, você treina sparring, você faz wrestling, você faz jiu-jitsu, você faz grappling. Pô, é muita coisa. Seu corpo, eu acho que é o esporte mais completo do mundo, assim, sabe? No MMA, É, a onde você gente trabalha fala que é o tudo, esporte velho. mais difícil do mundo, né, cara? É, eu tenho certeza que é o esporte mais difícil do mundo. Não tem outro esporte tão difícil como esse. Não tem. Não tem como. Não tem como você me falar que um outro esporte é mais difícil que esse. Tipo, não tem como, cara. Qualquer outro esporte não chega nem. Não tem nem comparação, velho. Pode ser que alguns esportes os caras treinam mais, assim, sabe? Pode ser. Ou treinam mais, assim, mais repetitivo, seja mais chato. Mas pra gente, mano, é muito mais treino, é muito mais coisas, é contato. É muita É tomando informação, tá ligado? muita informação. É soco na cara, é amassado, é braço sendo esticado. Pô, é muita coisa, mano. Muita coisa, muita informação. Você tem que saber tudo. E pra você conectar tudo isso aí, meu, é uma guerra, velho. É uma guerra, uma guerra, uma guerra. É muito difícil. É o esporte mais difícil do mundo. E acima de tudo é uma luta, né, cara? Então você vai chegar lá no fim das contas para amassar o cara na porrada e para ele te tentar te amassar na E porrada, né, cara? ele vai Não é uma querer te matar. Não é uma corrida, não é um futebol, não é uma coisa assim. O objetivo é machucar o oponente. O objetivo é matar, né, velho? Instinto, né? Não tem jeito. Ali liga o instinto. A galera fala que não, ninguém fala isso, mas, meu, a vontade que você tem ali é de matar o cara e o cara é a mesma coisa. Não tem. Vamos. Não tem isso. Não tem como romantizar, não. Vou lá, vou fazer. Não, mano, você chega ali na hora que você tá com tanto ódio, velho, tanto adrenalina, tanta coisa que você passou, você quer matar o cara, brother. Você tem que controlar isso também. Aí tem o mental também. Pô, é muito. Esse nosso esporte Tem o aí é. mental e tem o juiz ali no meio para O interromper, né? juiz, é. Se não tivesse juiz, ia dar muita merda, velho. Ia dar muita merda, mano. Mas é isso, brother. É tipo, tô adaptando, tô cada dia aprendendo mais, evoluindo, tô curtindo, mano. Tô curtindo demais, assim, sabe? Aprendi a curtir o momento ali, curtir a parada. Escutei muito isso nessa última preparação. A galera que me falou isso aí vai até ver, depois vai falar, pô, é verdade. Então, tipo, você tem que curtir a parada. Então, tô curtindo o momento, curtindo o treino, curtindo tudo, tentando me divertir, sacou? Que aí as coisas fluem melhor.